Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo pro meu canal. Hoje eu vou gravar um pouquinho pra vocês aqui hoje. Vou mostrar aqui eu fazendo aqui um bolo pamonha. Vou cortar aqui essas 4 espigas para fazer o bolo, ó. E vou cortar esse restante aqui para fazer uma canjiquinha aqui no meu fogão de lenha. Pra gente jantar hoje à noite, né? Noite aqui de São Pedro. E vocês vão me acompanhando aí. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui um pouquinho. Aí eu vou cortar agora essas 4 espigas. Vamos fazer o bolo pamonha, pessoal. Eu já cortei ali o milho. Aqui dá pra fazer uma canjiquinha, esse aqui. Esse aqui é pra fazer o bolo. Cortei 4 espigas pra fazer o bolo. E deixo essas aqui, pra cozinhar. Pessoal, o Matheus vai me ajudar aqui a fazer o bolo pamonha. Ele vai colocando aqui os ingredientes. Vai, Matheus, coloca. 1 xícara de açúcar. 3 ovos. Vai, coloca os 3 ovos. Aí vou colocar também aqui, pessoal, 3 colheres de margarina, 1 xícara de leite. Agora aí tem 4 espigas que eu cortei. Pronto, pessoal, já batei aqui os ingredientes. Agora, por último, aqui eu vou colocar uma colher de fermento, né? É uma tampinha dessa. E vou colocar aqui um pacotinho de queijo parmesão, ó. Que deve também. Eu não coloquei sal, porque eu já usei a margarina que tem sal, né? E esse queijo também, eu acho que ele também é salgado. Aí eu não vou colocar mais sal, não. Já coloquei aqui já, pessoal. Já coloquei, pessoal, pra assar aí. Tô aqui, pessoal, ó. Mexendo aqui a canjica. O fogo tá aqui aceso. E botei aqui milho pra cozinhar. E o bolo também já tá ali no fogo. Olha aqui, pessoal, a canjica. Já engrossou. Agora eu vou deixar ela cozinhar para me tirar do fogo. Ai, que maravilha de canjica, hein, pessoal? Delícia. Pessoal, aqui, ó, meu bolo já ficou pronto. E aqui tá, pessoal, a canjica, ó. Deu 3 pratos de canjica. Nossa, moço, por uma hora dessa. Aí eu dei um pra minha mãe e fiquei com 2 pratos pra aqui pra casa, ó, da canjica. E o milho tá ali acabando de ficar pronto. E acabei aqui, pessoal, de tirar o milho do fogo, olha. Tá fumaçando aqui o milho. Eita, pessoal, aqui hoje vai ser complicado pra acender fogueira, ó. A serra é trancada de chuva. Meu pai já tem acendido a fogueira dele já. Tá trancada ali a serra de chuva, pessoal. Aqui tá, pessoal, a minha comida típica de hoje aqui, ó. Noite de São Pedro. Canjica, milho cozinhado e bolo de pamonha. Eita, pessoal, olha aqui, Matheus soltando na fogueira, soltando na chuvinha. Ah, Matheus tá doidinho pra fazer a fogueira pra ele soltar essa chuvinha, né, Matheus? É.
É. A fogueira aqui tá acesa, pessoal. Aqui é um pouco escuro, que aqui não tem luz de fora. Dá pra ver a fogueira, né? A de Paco lá, ó, tá quase apagando. Já para acender a dele cedo. Mas a daqui foi acendida há pouco tempo, ó. Demorar mais um pouco. E viva São Pedro, né, pessoal? Ai, Matheus acha bom, hein? Nós estamos aqui, pessoal. Matheus, Jordana. Nossa canjica com leite. Canjica ficou gostosa, viu? Ficou boa essa canjica. Eu agora vou aqui, pessoal, experimentar esse bolo aqui. Saber se ele ficou bonito. Tirar aqui com uma colher. Experimentei, Matheus. Delícia. Tá gostoso, Matheus, do bolo? Tá. Mas pra mim. Olha, pessoal, o bolo. Vai. Vou experimentar aqui, você que ficou bom mesmo. Ficou gostoso, viu? Pessoal, tô aqui comendo um milhinho cozinhado. E vou finalizando aqui meu vídeo para vocês. Esse foi mais um vídeo gravado pro meu canal. E pessoal, eu peço a vocês aí que desculpe a gravação não ter ficado tão boa, né? Porque aqui de noite é um pouco escuro, porque não tem quase luzes lá de fora, né? Aí fica escuro, e aqui é minha cozinha também, pessoal. À noite não é muito bom para gravar vídeo, porque a lâmpada daqui da cozinha, ela não é muito boa, assim, ela é um pouco apagada. Aí não fica bem claro. E o meu celular também não colabora, pessoal, porque meu celular é muito ruim mesmo. Mas é assim mesmo, a gente faz as coisas com o que a gente tem, né, pessoal? Eu espero que vocês aí tenham gostado desse vídeo de hoje, que eu gravei para vocês aqui mostrando um pouquinho, né, da minha comidinha aqui que eu fiz para nós comer aqui na noite de São Pedro. Fiz aqui essas comidinhas típicas, né, as comidinhas tudo simples, mas com muito amor e carinho. Aí eu mostrei para vocês aqui um pouquinho, espero que vocês aí gostem bastante desse meu vídeo de hoje. Peço a vocês aí que deixem aí seu like no meu vídeo. E para quem estiver chegando no meu canal também, né, se inscreva, pessoal, para estar me ajudando cada vez mais. Então é isso. Muito obrigada a todos vocês. Fique com Deus, pessoal, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.